Oi. Que bom que veio. Precisamos de um juiz. Ela acha que a gente rouba. Eu sei que roubam. Apite se vir alguma coisa. Tá bom. Tá na hora. Agora eu entendi por que precisam do trovão. Vai ser um home run, não é? Edward é muito veloz. Vamos lá, Rosalie! Está fora. Fora! Ah, qual é, gata? É só um jogo. Boa jogada. Esse é meu macaquinho.